Olá, irmãos. Como passaram a semana? Passaram bem? Espero que tenham passado bem. Estamos no dia 3 de maio de 2020, são exatamente 10 horas. Estamos começando o nosso culto de adoração a Deus. Eu quero pedir aos irmãos que estejam orando pelo nosso Brasil. Estamos passando por um momento tão difícil, difícil politicamente, difícil para a Igreja de Cristo. Estamos tendo grandes dificuldades de nos reunir devido a essa peste que está assolando a humanidade. E as igrejas estão impedidas e a gente sabe que não é só aqui no Brasil. Li um relato ontem de alguém na internet dizendo que lá onde ele está, nos Estados Unidos, a igreja também está sendo impedida de se reunir. E nós estamos usando este instrumento que temos para nos reunirmos virtualmente, né? O ideal é que estejamos fisicamente juntos uns dos outros. Mas, neste impedimento, nós estamos nos reunindo através da mídia, não é? Vamos orar ao Senhor neste momento. Senhor nosso Deus, nosso Pai, nós agradecemos ao Senhor por mais uma semana que o Senhor nos deu. Agradecemos ao Senhor porque vencemos mais uma semana e já estamos entrando no mês de maio. E neste momento, Senhor, eu quero pedir ao Senhor, eu estou pedindo ao Senhor que esteja abençoando o nosso Brasil, uma terra tão linda, uma terra de um povo tão amigável, uma terra de um povo tão pacífico. Eu peço ao Senhor, eu imploro ao Senhor a proteção do Senhor para a nossa pátria, para o nosso país. Neste momento também, Senhor, eu imploro ao Senhor, eu peço ao Senhor a Tua proteção para a Tua igreja, ó Pai, e que as portas do inferno não prevaleçam sobre a Tua igreja, não prevaleçam sobre o Teu povo. Ó Deus amado, dirige a Tua igreja. Ó Pai, que breve, pela ordem vinda dos céus, a Tua igreja possa voltar a se reunir. Perdoa, Senhor, os pecados da Tua igreja neste país. Perdoa, Senhor, os nossos pecados pessoais. Nos ajude a abandonarmos os nossos pecados e que voltemos integralmente, inteiramente para Cristo Jesus. Abençoa, Senhor, este culto, porque oramos no nome de Jesus. Amém. Os irmãos podem abrir seus cantores no hino de número 198 do Cantor Cristão. Você pode acessá-lo pelo celular, pode acessá-lo pelo cantor. Então nós vamos cantar este hino. Vamos lá. A mensagem do Senhor, aleluia, é cheia de perdão e amor. Cristo salva o pecador, aleluia, salva até por meio de um olhar. Olhai, pois, e vivei, confiai só em Jesus. Cristo salva o pecador, aleluia, salva até por meio de um olhar. Vossa culpa já levou, aleluia, Jesus a satisfez na cruz. Sua vida já entregou, aleluia, para vos apresentar a Deus. Olhai, pois, e vivei, confiai só em Jesus. Ele salva o pecador, aleluia, salva até por meio de um olhar. Sua graça nos legou, aleluia, eterna vida lá no céu. Confiai só em Jesus, aleluia,
Convertei-vos hoje mesmo a Deus. Olhai, pois eu vivei, confiai só em Jesus. Ele salva o pecador, aleluia, salva até por meio de um olhar. Aceitai a salvação, aleluia, segui os passos do Senhor. Proclamai o seu perdão, aleluia, exaltai o grande Redentor. Olhai, pois eu vivei, confiai só em Jesus. Ele salva o pecador, aleluia, salva até por meio de um olhar. Estamos terminando o estudo do Salmo 23. Agora, pela manhã, estaremos fazendo a primeira parte do versículo 6 e à noite. Ok, irmãos e amigos que nos assistem, eu peço desculpas, houve um problema aqui. Estamos gravando com dois aparelhos, não é? E mesmo assim, a gente de vez em quando enfrenta alguma dificuldade. Mas vamos lá, vamos continuar o nosso estudo. É a nossa 11ª mensagem, baseada na obra de Philip Keller, Nada Me Faltará. O versículo 6, vocês podem repetir comigo, diz assim: certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Quero falar com vocês sobre o assunto: certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida. Quero dizer a vocês que esta é uma aclamação de confiança implícita naquele que controla a carreira da ovelha e o destino da ovelha. É uma declaração: bondade e misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida. Quantos de nós estamos certos de que, aconteça o que acontecer em nossa vida, seremos seguidos pela bondade e misericórdia do Senhor? Naturalmente, é muito fácil recitar esse versículo quando tudo vai bem conosco, não é verdade? Se a saúde está boa, olha, bondade e misericórdia me seguirão, não é? Se a renda está boa, olha, estou vivendo a bondade e a misericórdia do Senhor. Se a família está bem, todos estão com saúde, olha, estou vivendo a bondade e a misericórdia do Senhor. Se os amigos gostam de mim, estou rodeado de amigos, olha, a bondade e a misericórdia do Senhor está me seguindo. Nessas condições, é fácil recitar este versículo, não é? Mas eu quero perguntar para você: qual será a tua reação, qual será a minha reação quando estamos fracassados em nosso emprego, quando não há dinheiro para pagar as contas estão vencidas? Qual é a nossa reação se os filhos não estão bem na escola, se os filhos estão dando trabalho, se os amigos nos decepcionaram, são apenas amigos interesseiros? Se os amigos nos traíram, qual será a nossa reação? São situações que nós enfrentamos e que testam a nossa confiança nos cuidados de Cristo. Neste momento, nós tropeçamos. Neste momento, poderemos fracassar em nossa confiança no bom pastor.
Eu creio que o ideal é que aconteça o que acontecer. Nós temos que ter convicção de que os atributos dos cuidados pastorais de Jesus nunca vão mudar. E Paulo tinha esta plena confiança quando ele afirmou: todas as coisas contribuem para o bem daqueles que amam a Deus. Você crê nisso? Quando nada vai bem, você crê que todas as coisas contribuem para o teu bem? Quando nada está dando certo, você crê que o que está acontecendo contribui para o teu bem? São ocasiões que a ovelha de Jesus é provada. São momentos em que a vida não é mais, a vida cristã não é mais uma lista de chavões que decoramos. São momentos em que a vida cristã já não é mais teórica e se torna prática. São momentos em que o nosso mundo particular está desmoronando. Os castelos de nossos sonhos, de nossas ambições, se desfazem em ruínas. Será que poderíamos, sinceramente, recitar esse versículo e dizer: certamente que bondade e misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida? Quando olhamos para trás, nós podemos ver o interesse e compaixão do Senhor por nós. Nós podemos olhar para trás e vermos que a bondade e a misericórdia do Senhor me seguiu, me acompanhou, e que esta fase difícil vai passar. E quero dizer para você que o profeta Jeremias, ele cria nesta bondade e misericórdia do Senhor. Lá em Lamentações, capítulo 3, versículos 22 e 23, Jeremias disse assim: as misericórdias do Senhor são a causa de não sermos consumidos, porque as suas misericórdias não têm fim. Novas são a cada manhã. Grande é a tua fidelidade. Foi o que Jeremias declarou. Foi o testemunho de fé de Jeremias. Fé no seu Deus. Lá em 1 João, capítulo 3, versículo 16, o apóstolo João disse o seguinte: conhecemos o amor nisto que ele deu a sua vida por nós. O bom pastor, Jesus, ele nos amou tanto. Ele quis tanto o nosso bem. Ele quis tanto garantir o nosso futuro, que ele deu a sua vida por nós. Quero destacar para conhecimento de vocês que a literatura antiga falava de ovelhas como um animal que possuía o casco dourado. Havia um grande respeito pelas ovelhas que eles diziam que as ovelhas eram um animal totalmente útil. Dava o leite, dava a carne, dava a sua lã, e até onde ela pisava, o solo ficava bom. Vou explicar para vocês. Simplesmente porque eram consideradas em alta estima pelos benefícios que ela prestava à terra. As ovelhas comiam e comem plantas que são prejudiciais à terra, que impedem a produtividade da terra, e ela tornava a terra produtiva. Então, onde ela pisava, ela destruía plantas que eram prejudiciais. Agora eu quero trazer para o nosso lado: você é ovelha de Jesus. Eu sou ovelha de Jesus. Olhe para dentro de você. Eu tenho que olhar para dentro do meu comportamento como ovelha de Cristo. Eu quero perguntar para você, e quero também refletir sobre mim, como ovelha de Jesus Cristo, eu deposito uma bênção atrás de mim ou represento um fator de destruição
para os outros. Às vezes é proveitoso nós fazermos algumas perguntas para nós mesmos. Eu quero confessar para vocês que tenho refletido muito sobre o momento que nós estamos passando. E quero dizer para você que a Igreja de Cristo deve refletir com muita seriedade o que tem feito, tanto na sua coletividade, como no seu comportamento pessoal como ovelha de Cristo. Eu creio que, de certa forma, Deus está disciplinando as ovelhas dele. Deus está disciplinando a sua igreja. Eu quero dizer para vocês que eu tenho experiência em ter feito muito discipulado. Eu estive com muitas pessoas. E quero dizer para você que eu tive dificuldade em discipulados. E teve um discipulado especial, em que a pessoa estava no finzinho do estudo. E ela desistiu por mau testemunho de ovelhas de Cristo. E ela estava até muito interessada. Eu ensinava a Bíblia, a pessoa quase chorava. E no final, por causa do escândalo de um crente que a prejudicou, alguém que dizia que seguia Cristo, que era ovelha de Cristo, prejudicou essa pessoa. E essa pessoa desistiu. Eu fiquei muito triste. Faltava poucas lições para eu terminar. E eu tenho visto isto, vi através da minha vida, alguns que acabaram deixando de fazer o discipulado por causa de ovelhas que não tinham os pés dourados. Isto é muito triste. Quero dizer para você que eu estou sofrendo muito com esse momento que nós estamos passando. Talvez você esteja sofrendo também por não poder se reunir fisicamente como Igreja de Cristo. Então eu gostaria que você fizesse essa pergunta. Como ovelha de Cristo, eu deixo atrás dos meus rastros paz ou tumulto? Como ovelha de Cristo, eu deixo atrás dos meus rastros perdão ou amargura? Como ovelha de Cristo, eu deixo atrás dos meus rastros contentamento ou conflito? Como ovelhas de Cristo, eu deixo atrás dos meus rastros amor ou rancor? Faça uma revisão na sua vida. Quantas pessoas estão magoadas com você? Quanto mal você fez ou quanto bem você fez? É momento de reflexão. É momento de corrigirmos a rota. É momento de nos situarmos em que situação estamos vivendo como ovelhas de Cristo. O Senhor Jesus deixou marcado os seus passos aqui na terra. Lá em Atos, capítulo 10, versículo 38, Lucas disse que ele andou por toda parte fazendo o bem. Ele andou por toda parte fazendo o bem. Como ovelhas de Cristo, a nossa vida tem que ser verdade como Jesus foi verdade. Ele disse, eu sou o caminho, a verdade e a vida. A nossa vida não pode ser uma farsa. A nossa vida tem que ser constituída e fundamentada sobre a verdade. Somos ovelhas de Cristo. Nós seguimos os seus passos. Ele está cuidando de nós. E o nosso comportamento tem que ser coerente. É a falta de amor entre os crentes que torna a igreja uma instituição insípida, sem gosto, que torna a igreja uma instituição morna e até pode chegar ao ponto de repelir aqueles que procuram o conforto e o abrigo do Senhor. As pessoas vão à igreja em busca de uma religião, mas sentem-se repelidas pela mornidão, pela indiferença e pela vida não exemplar dos crentes. Aquele que conhece por experiência própria a bondade e a misericórdia de Deus em sua vida será caloroso e será terno.
temos que refletir o calor de Jesus, o calor do amor de Jesus. Temos que refletir a bondade de Jesus em nossas vidas. Ele disse, eu sou a luz do mundo e quem me segue não andará em trevas. Nós estamos na luz, nós não estamos nas trevas. Nós precisamos, cada um de nós, assim como Jesus tem demonstrado bondade e misericórdia, nós também devemos demonstrar bondade e misericórdia. Bondade e misericórdia me seguirão todos os dias. Deus, em Cristo, demonstrou bondade e misericórdia para conosco. Você tem desfrutado desta bondade e misericórdia em sua vida? Apesar das dificuldades, é preciso seguirmos com confiança. É preciso renovarmos a nossa fé em Cristo. É preciso seguirmos os seus passos. Gostaria que, nesta manhã, você pensasse nisto. Como ovelha de Cristo, eu tenho esta convicção de que Cristo tem sido bom para comigo. Cristo tem sido fiel para comigo. Que Deus abençoe você. Que Deus abençoe a sua família. E que esses momentos de isolamento que nós estamos vivendo sirva para uma séria reflexão nossa como ovelha de Cristo e como igreja de Cristo. Vamos cantar o hino de número 217 do cantor cristão. Cantemos. Escuta a voz do bom Jesus, segue-me, vem, segue-me. Vamos cantá-lo nesse instante. Escuta a voz do bom Jesus, segue-me, vem, segue-me. Guiar-te-ei à eterna luz, segue-me, vem, segue-me. Por ti eu toda lei cumpri, por ti o amargo fel bebi, por ti a morte já sofri, segue-me, vem, segue-me. Liberto dos pecados teus, segue-me, vem, segue-me. Guiar-te-ei aos altos céus, segue-me, vem, segue-me. Oh, quantas vezes te chamei, e tu quebraste a minha lei, mas fiador teu eu fiquei. Segue-me, vem, segue-me. Em mim tu podes descansar. Segue-me, vem, segue-me. Vem teus cuidados me entregar. Segue-me, vem, segue-me. Eu sou teu Deus, teu Salvador. Eu te amo muito, ó pecador. Deixa todo teu temor, segue-me, vem, segue-me. Sim, meu Jesus, te seguirei, seguirei, sim, seguirei. Por ti eu tudo deixarei, deixarei, sim, deixarei. Muito débil sou e sem valor, sem ti não posso andar, Senhor. Mas enche-me do teu vigor, seguirei, sim, seguirei. Eu quero encerrar o culto dessa manhã, orando por você, pela sua família, e sinceramente orando pela Igreja de Cristo. Estou muito preocupado com o momento que nós estamos vivendo. Eu não sei se o que estamos vivendo já é o começo de dores, já é o começo de provação para a Igreja.
Eu não sei. Então eu gostaria que nesse momento, mais do que nunca, você se firmasse em Cristo. Você dissesse, não me importa o que aconteça, eu vou continuar firme na minha fé em Cristo. Eu vou continuar desfrutando da bondade e da misericórdia. Gostaria que você não olhasse, não se dispersasse com as circunstâncias. As circunstâncias, às vezes, são de dores e dificuldades na vida. E o hino disse, se meu Jesus te seguirei, eu te seguirei. Hoje nós tivemos algumas dificuldades. Gostaria que vocês nos perdoassem. Oremos. Senhor nosso Deus, nosso Pai, nós agradecemos ao Senhor, apesar das dificuldades, estamos terminando este culto. Senhor Deus, para mim, nenhuma glória. Para Jesus, o Teu Filho, toda a glória. Porque é Ele que é o nosso pastor. Senhor Deus, eu sei que, apesar das nossas lutas e dificuldades, nós sabemos também que temos sido cercados da bondade e da misericórdia do Supremo Pastor. Ajuda, Senhor, cada crente a conseguir, que consiga a enxergar esta realidade da bondade do Senhor nas nossas vidas, nas suas vidas. Fica conosco neste domingo e nos abençoe em tudo o que vamos fazer e que façamos, ó Deus, tudo pautado no temor e na obediência a Cristo Jesus. Perdoa-nos, ó Pai, por nossos pecados e continue conosco, em nome de Jesus. Amém. Ok, quanta dificuldade hoje, não é?